Lares, tudo bem com vocês? Espero que sim. Começando mais um vídeo aqui. Hoje eu vou compartilhar com vocês um vlog do nosso dia. Compartilhar aí tudo que a gente for fazer. Chegou também umas comprinhas que eu fiz na Shopee pro Gael. Vou mostrar pra vocês. São uns brinquedinhos muito legais que eu acho que vocês vão gostar. E eu vou deixar o link também na descrição caso vocês tiverem interesse. Mas é isso, gente. Tudo que eu for fazendo eu vou mostrando aqui pra vocês. Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Já vou pedir que vocês deixem bastante like, se inscreva se você não for inscrito ainda e comenta aqui embaixo, eu gosto muito dos comentários de vocês, é uma forma de eu saber quem que tá aqui me assistindo, né? A gente interagir e também me ajuda muito aqui no crescimento da plataforma, então se você deixar o seu comentário eu vou ficar muito feliz. E é isso, bora lá acompanhar o... Acordou, pessoal? Olha quem acordou. Tá comendo a uvinha já, né? Uvinha matinal. Come, que tá gostosa. É, que delícia essa uva, mamãe. Opa, opa. Gente, enquanto ele tá aqui comendo a uvinha, vou embalar esse pedido aqui, ó, da minha loja. Se você não segue, já vai lá seguir, tá, gente? Vou deixar passando aqui na tela. É Ferinha Kids Story, tá? Ó, é esse o Instagram. Eu vou deixar passando aí na tela pra vocês, tá bom? E essa cliente, ela pediu um prendedor de chupeta, ela escolheu do jeitinho dela, né? Eu mando as fotos e a cliente escolhe, ela escolheu assim, eu achei que ficou muito lindinho, delicadinho, ó. O nome Theo Luca, muito gracinha, né, gente? E agora eu vou embalar, já coloquei aqui umas... Tá conversando? Coloquei aqui, ó, umas bobicinhas já, pro Gael não ver, né? Porque senão ele vai querer. E daí agora eu vou embalar, daqui a pouquinho o motoboy vem aqui buscar pra entregar pra ela. Pessoal, coloca aqui, ó. Coloca aqui. Coloca. Coloca. Aqui dentro. Ó, gente. Foram três brinquedinhos, tá? Ó, eu peguei esse daqui, que é um relógio. E todos eles são assim, ó, MDF.
Aí ele vem com essas pecinhas assim, ó, para criança ir colocando. Eu achei bem interessante porque eles podem aprender a questão dos números, né? Claro que o Gael ainda é pequenininho para isso, mas pode aprender a contar, né? E as cores também, e eles ir encaixando no lugar certinho, né? Então eu achei bem legal esse daqui. O Gael gostou. Ó, a ideia que mexe também. Gente, eu não vou lembrar do valor deles, tá? Já faz um tempinho que eu pedi, eu não lembro exatamente o valor, mas o link vai estar na descrição, vocês entram lá e dão uma olhadinha, tá? O outro foi esse daqui, ó, que eu achei bem legal, que ele vem com as pecinhas assim, ó, de montar, de colocar. O Gael ama ficar encaixando assim, então ele adorou esse daqui também, ó, e vem bastante pecinhas. E esse daqui acho que foi o favorito dele, gente, que ele gosta muito de carrinho, ó. É um carrinho todo em MDF. E daí ele vem com esses negocinhos aqui, ó, pra ficar colocando. E o Gael já tirou, né? Ele amou, gente. Eu achei bem legal esses brinquedinhos aqui. O link vai estar na descrição, caso vocês tiverem interesse. É uma ótima dica aí também pra ele se entreter e brincar com alguma coisa que ensina, né? Que eles vão estar aprendendo alguma coisa. Coordenação pra colocar, encaixar, enfim. Ó, o que que ele aprendeu. Agora só quer ficar rodeando. Né, filho? E agora ele já tá aprendendo a encaixar. Devagarzinho ele tá aprendendo. Achei bem legal. Tapete enorme, né? Um tatame enorme aqui. Ainda ele quis que colocasse o outro. Ele ama esse daqui, gente. Ele adora, porque daí é tipo uma pista. Aí ele pega os carrinhos e fica brincando. Olha o que que ele trouxe agora. Senta aqui, ó. Vem sentar aqui no tapete, ó. Senta aqui. Sai do chão. Vem, vem sentar aqui pra nós pintar. Vem aqui, ó. Vem aqui pra nós pintar. Sente aqui, ó, Gá. Venha. Aqui, ó, senta aqui, ó, pra nós pintar. Vem pintar com a mãe. Vamos pintar. Deixa a mãe virar a folha. Dá licença. Ó. Viu? Que colorido, mãe. Opa, opa. Ó, vamos pintar esse então, né? Deixa a mãe banhar aqui. Vem pintar então. Tó. Vai pintar com esse? Pinta com esse, que a mamãe vai pintar com esse daqui, então. Pode ser? Vamos pintar juntos? Ele traz para pintar, mas quem que pinta sou eu, né? Vem pintar com a mãe, vem. Ó, vamos pintar. Que legal, mamãe. Fugiu, né, rapaz? Ué, você não vai pintar? Pinta. Pinta. Isso. Que lindo, filho. Que lindo. Vai pintar com amarelo agora? É, esse daí você quebrou já, né? Conseguiu quebrar um giz dessa grossura. Senhor amado. A mão. É, você que quebrou. Pinta. Vem pintar aqui, ó. Pinta. Alguns momentos depois. Já almoçamos. O rapaz tá aqui, ó, brincando. Na bagunça, né, gente? Dei uma ajeitada aqui, dei uma limpadinha no chão, como eu mostrei pra vocês. Não consegui gravar tudo porque acabou a bateria do meu celular. Aí eu coloquei ele pra carregar e a gente foi almoçar. Mas já dei uma ajeitadinha aqui na casa, ó.
tal, só os brinquedos dele que não tem jeito, né, gente? Criança não tem jeito. Eu guardo, nem guardo mais, na verdade, porque ele vai brincar toda hora, né? Tem que deixar ele brincar. Daí tá aqui os brinquedinhos, alguns tá aqui, mas o chão já tá limpinho, graças a Deus. E daí já organizei tudo depois do almoço também, ó. Já lavei a louça, limpei o fogão. Vou esquentar uma água agora para jogar aqui dentro da pia, que eu gosto sempre de jogar uma água quente aqui. Troquei o lixinho também. Lavei a louça, tá tudo organizadinho. Molhei minha plantinha também, deixei ela aqui. E o tempo tá assim, gente, ó. Tá assim abafado, tá assim nublado, mas tá abafado, gente. Muito quente, meu Deus. Nem quando chove refresca aqui. Ontem, gente, eu pintei minha unha. Ó, agora que eu tô mostrando pra vocês, né? Tinha até esquecido. Mas é tão bom, uma coisa tão simples, mas que é tão bom a gente fazer alguma coisa por nós, né? E eu amo essa cor aqui. Nem tirei a cutícula, nada, só pintei mesmo. Rapidinho. E eu usei esse esmalte aqui, ó, da Avon, que eu amo. E esse daqui que também é da Avon, ó. Aí eu já indiquei pra vocês naquele vídeo de espadeia essa base aqui, ó, pra quem tem unhas fracas. Vou indicar de novo, gente, porque é muito boa essa base, tá? Minha unha, ela fica, ó, bem forte mesmo, bem durinha, por conta dessa base aqui, ó. Ela é ótima, muito boa mesmo. E daí eu sempre passo primeiro ela, depois eu passo o esmalte, né? E daí eu finalizo com essa base aqui, ó, que ela é muito boa também. E eu passo óleo secante. Como eu sempre pinto à noite, né? Pra não ficar marcado, eu pinto com. Eu passo óleo secante, mas assim mesmo ainda fica umas marquinhas, ó. Por conta que eu pinto bem de noite mesmo quando o Gael dorme, senão não tem jeito. Vou pintar a unha, ele quer pegar tudo, então, pra mim não me estressar, eu espero ele dormir. E ele já tá vindo aqui ver, né? Você quer ver o esmalte? E agora eu vou dar um banho nele, gente. Não jogue, filho. E eu vou dar um banho nele, gente, com esse remedinho aqui, ó, que o médico indicou. Por conta das feridinhas, né, que sai da. Desse negócio pé, mão e boca, né, que ele tá. Sai várias feridinhas na pele. E daí tem que dar banho com esse daqui, ó. É uns comprimidinhos que a gente dilui em água. Aí fica uma água roxinha, sabe? E daí dá o banho nele com isso aqui. Aí eu vou fazer isso, porque tem que fazer isso 3 vezes por dia, né? Eu já vou fazer. E aqui tá os remedinhos que ele tá tomando, gente. Meu Deus. Nunca fui ter remédio em casa, mas agora eu falei, já tá virando uma farmácia aqui em casa, dando remédio. Misericórdia. Mas se Deus quiser, logo essa fase aí vai passar, né? Melhorar pelo menos. E é isso. Agora eu vou dar um tempinho aqui com ele, que ele comeu agorinha há pouco. E daí eu já vou dar um banho nele. Vou colocar meu celular pra carregar de novo, que não terminou de carregar. E conforme eu for fazendo as coisas, eu mostro pra vocês. Peguei aqui, ó, 2 litros de água. Peguei o remedinho e olha só, gente, o tamanho do trenzinho. Mas isso aqui, ó, sai uma cor que vocês não têm noção, ó. Eu já até manchou meu dedo aqui, que ele fica marrom. Tipo, a água fica roxa, mas se ele tiver muito concentrado, ele fica marrom, ó. Manchou meu dedo. E agora eu vou dar uma mexida aqui, ó. Não sei se dá pra ver no vídeo, mas é que também o pote é preto, né? Ó, mas a água, ela já vai ficando roxinha. Vou dissolver bem aqui. Aí primeiro eu dou o banhozinho nele, normal. E daí depois eu jogo no corpinho dele todo essa aguinha aqui com. Ó, gente, vou mostrar pra vocês aqui como que eu preparo as coisinhas pra fazer lavagem nasal. Eu pego o soro fisiológico, tá? Deixo esse potinho aqui, ó, só pra isso. E eu coloco uma quantidade assim que eu vejo que vai dar. Como ele já tá bem melhorzinho, não tá saindo quase secreção, vou colocar pouca. Antes eu usava essas duas seringuinhas aqui, ó, tradicional. Mas agora, recentemente, eu comprei essa daqui, ó. Pra dar uma descontraída, né? Tem um tubarãozinho aqui, pra tentar ser mais fácil. Eu gostei bastante, ela é bem levinha aqui, então com uma mão facilita muito pra gente estar enchendo. Ao contrário dessa, ela já é um pouquinho mais dura, sabe? Mas também dá, ó. Eu consigo também com uma mão só pra estar enchendo. Mas eu tô usando essa daqui, ó, de 10 ml. Aí eu coloco no micro-ondas 6 segundinhos só pra quebrar o gelo e ficar morninho, pra não dar aquele choque quando coloca o trem quente, trem geladinho no nariz dele, né? Então, pra ficar uma temperatura assim mais agradável, eu coloco no micro-ondas, mas também não precisa, tá? É opção.
Ela começou a falar comigo assim, tá, cadê? Eu tô muito gato, pessoal. Eu tô muito, muito gato. É, muito lindo. Já tomei meu banho. Tô celosão. É, muito celoso. Tô fugindo aqui já. Tá gostoso esse TT? Tá muito bom? Muito bom? Espero que ele durma, gente. Tomou um banho relaxante, né? Agora um mamazinho. Tá um tempinho bem chuvoso. Espero que ele durma. E a mãe já tá como, né? Montada no coque, todo bagunçado aqui. Vou ficar quietinha aqui porque ele tá quase dormindo. Assim que ele dormir, eu preciso tirar umas fotos de roupinhas da loja pra mandar para umas clientes que estão pedindo. Eu vou aproveitar para fazer isso se ele dorme. Mas eu vou mostrando tudinho para vocês. Agora eu vou dar uma atençãozinha aqui para ele, para ver se ele dorme. Mais um dia normal por aqui, né, Gael? Fui tapeada novamente. Só fingiu que ia dormir. Tá aqui, ó, escovando o dente. Vamos mostrar pro pessoal a escova? Ó, a escova da galinha pintadinha. E ele usa essa pastinha de dente aqui, ó. Gael dormiu, gente. Falando baixinho por causa disso. E agora eu vou tirar as fotos aqui das pecinhas. Chegou os bonezinhos personalizados. Aí eu vou tirar foto pra poder mandar pras clientes que elas estão pedindo. E olha só, gente, que gracinha. Inclusive, tem que gravar um vídeo das mercadorias que chegou, porque tem bastante gente que me acompanha aqui, que tem lojinha, tá abrindo lojinha, e gosta de acompanhar esse tipo de vídeo, né? Mostrando as coisinhas. Chegou bastante coisa linda. Eu acho que eu vou gravar um vídeo mostrando pra vocês. Vou tirar foto aqui desses outros aqui que é de menininha, ó. Da galinha pintadinha, das princesas, tem vários. Já tirei foto de todas essas pecinhas aqui. Tem mais algumas aqui, ó, ainda que eu preciso tirar foto. Algumas eu já tirei. Chegou também, gente, algumas coisinhas aqui, ó. Tem aqui no pacote também. Tem roupinhas da Páscoa. Enfim, agora eu vou resolver essas coisas da loja aqui. Não vou compartilhar aqui com vocês, porque tem gente que não gosta, né, desse conteúdo, assim, mais de loja e tudo mais. Então, eu prefiro gravar um vídeo separado. Olha só, gente, como esse tempo é doido. Ó, tá um sol absurdo de quente, mas olha o céu como que tá. Vai vir mais chuva. Gente, já finalizei aqui as fotos, o Gael segue dormindo, graças a Deus. Gente, tá um calor aqui que vocês não têm noção. Tá chovendo, nublado, uma hora faz um sol ali, mas mesmo nublado fica muito quente, meu Deus do céu. Mas enfim, gente, agora eu vou resolver algumas coisas da loja, aproveitar que o Gael tá dormindo, então tô aqui já com o celular pra poder responder algumas clientes, preciso mandar algumas fotos, tem várias coisinhas que eu preciso resolver, então vou aproveitar esse tempinho que ele tá dormindo. Já vou finalizar esse vídeo por aqui, por conta que tá dando memória cheia no meu celular, então já vou começar também a editar esse vídeo para deixar programadinho lá no canal para vocês. Espero muito que vocês tenham gostado, gente, desse vídeo. Deixa o seu like, comenta bastante aí pra gente interagir, conversar. Um beijo e até o próximo vídeo.